Oi gente, bem-vindos de volta aqui ao canal. Hoje eu quero compartilhar com vocês uma leitura que eu fiz bem recentemente desse livrinho aqui chamado A Espécie que Sabe. Eu tô muito empolgado porque essa leitura é fruto de uma parceria aqui do canal que a gente tá fazendo agora com a editora Vozes. Meu primeiro contato com a Viviane Moser foi num programa da Globo, do Fantástico, lá nos idos de 2005, 2006, quando ela tinha um quadro no programa chamado Ser ou Não Ser. Domingo a domingo ela apresentava uma questão filosófica, só que com uma abordagem muito cotidiana, muito simples, uma linguagem muito tranquila, acessível a todo mundo. E isso me fez pensar, ainda bem jovenzinho, que a filosofia não era uma coisa difícil, ou intrincada demais, ou para só algumas pessoas inteligentes, a nata da inteligência. Filosofia era uma coisa cotidiana. E eu entendi então que eu queria, se estudasse um dia filosofia desse jeito que estudo hoje, eu queria ser muito parecido com a Viviane Moser, porque a linguagem com que ela ensinava as coisas era tão gostosa, tão próxima de mim, que eu queria que a filosofia chegasse até as pessoas da mesma maneira. Inclusive, o canal que eu criei aqui tem muita inspiração do jeito dela de fazer filosofia, porque eu quero fazer aqui no canal também essa ponte entre um conhecimento dito tão difícil e as pessoas que acham que não precisam ou não vão compreender a filosofia justamente por causa disso. Depois eu fui acompanhando o trabalho da autora com o lançamento de algumas obras, eu não tinha muito contato com os livros assim, mas eu lia muito em PDF, ou alguns textos que ela soltava na internet, e também eu fui conhecendo ela como poeta. Ela escrevia algumas poesias que eu gostava demais, então esse caráter artístico da escrita dela também aparece aqui na obra A Espécie que Sabe. Eu acompanhei muito ela também depois, quando ela começou a aparecer num programa chamado Café Filosófico, que eu acompanhava sempre aqui no YouTube. Foi quando eu me deparei com o lançamento dessa obra e falei, poxa, mas esse livro novo? E aí quando eu fui olhar de verdade ali, se tratava de uma reedição de um livro que eu já conhecia chamado O Homem que Sabe. E aí ele, na sua reedição, na adequação da linguagem aos nossos tempos, né, passou a se chamar então A Espécie que Sabe. Do que se trata exatamente essa obra? Se trata, como diz o próprio subtítulo aqui, uma pequena abordagem do Homo Sapiens à crise da razão. Aqui no comecinho do livro ela chega até a dizer que é uma pretensão, ou uma heresia, que é a palavra que ela usa, de traduzir em pouco mais de 100 páginas. O livro tem 170 e poucas páginas, 170 páginas, nesse tantinho de páginas aqui, colocar 2,5 milhões de anos de espécie humana, de pensamento humano. Então justamente é essa a pretensão da autora, de trabalhar de uma forma bem geral, mas também não menos aprofundada, não menos importante, esses anos, né, esses milhões de anos de espécie humana enquanto espécie que pensa, que sabe, que conhece a realidade, e também de responder uma pergunta que ela põe aqui no começo, que é a seguinte: quem somos e o que nos tornamos? E aí o interessante da obra é que a autora vai abordar essas respostas a essa pergunta de uma forma muito criativa. Ela não traz exatamente nenhuma novidade, mas é a maneira com que ela articula os conceitos filosóficos que torna o livro tão interessante. Principalmente aqui no começo, quando ela vai partir da ideia de o ser humano percebe-se enquanto consciência, enquanto indivíduo, enquanto sujeito, né? Enquanto consciência, quando ele percebe-se quanto um ser mortal, limitado. É a limitação que dá ao homem a possibilidade de perceber-se como um ser livre, um livre para construir-se. Porém, essa construção, ela exige uma certa limitação do ser. Ou seja, para vencer a morte, para vencer o pensamento sobre a morte e a limitação corpórea, o ser humano inventa limites, ou seja, a liberdade ela está ligada inicialmente à limitação. E é muito interessante como é que ela conecta aqui os termos morte, violência, trabalho, linguagem, e o mais impressionante para mim, como ela traz lá do Bataille, que é um filósofo francês, o conceito de erotismo, para dizer também que o erotismo proporcionou o crescimento da noção de consciência e de pensamento. Não somente quanto da pulsão sexual, mas muito mais do controle dessa pulsão para que o pensamento fosse exercido. Para mim, assim, um dos melhores capítulos do livro, tá bem aqui no comecinho aqui, quando ela vai falar de erotismo. O capítulo chama-se A Humanidade Nasceu da Lei, Erotismo e Transgressão. Depois ela vai trabalhar a ideia de que a cultura é uma espécie de segunda natureza do ser humano, e quanto que para
desenvolver essa segunda natureza, o ser humano precisa criar artifícios, elementos para determinar a sua existência e dominar o próprio meio em que ele vive. E aí, então, ela vai falar da cultura como uma espécie de potência tirânica da existência para poder dominar a existência e também a gente mesmo, né? E aí, dentro desses aspectos da cultura, ela vai falar do nascimento da linguagem, da potencialização do indivíduo e de quanto que isso vai alcançar, inclusive, o pensamento moderno. Mas antes ela passa aqui pela mitologia grega, ela passa pela epopeia, pela tragédia. O capítulo da tragédia é bem interessante também, quando ela vai falar sobre o Ágon, a ação humana em relação aos deuses. E ela vai atravessar isso, Sócrates, o Platão. E aí ela chega no meio do livro para falar sobre Descartes, o nascimento do sujeito moderno, e também conectando o pensamento cartesiano com as inspirações do Hume e do próprio Kant. Mais pro finalzinho do livro, então, ela trabalha os conceitos de educação estética em Schiller, dizendo que a educação estética, artística, sensorial, da sensibilidade humana, o que vai fazer com que ele crie pelo menos uma moralidade, ou seja, o caminho é pela estética, pela arte, e ela vai terminar aqui falando do Nietzsche em relação ao niilismo na cultura. Percebe-se muito a formação nietzschiana da autora, porque aqui no livro ela faz uma abordagem bem genealógica, bem próxima do que o Nietzsche faz na sua leitura da história da filosofia. Então não é exatamente uma história da filosofia, mas é uma leitura a contrapelo da história da filosofia, ou se você quiser, da história do pensamento humano, a partir de uma noção de que aquilo que a história construiu como pensamento e do que ela esqueceu também, porque ela, por exemplo, aborda aqui coisas como eu já falei, o erotismo, ela chega a falar do Foucault sobre a loucura como o outro da razão e o quanto que a arte ela pode ser não somente uma potência humana, mas uma potência de criação, de entendimento e de postulação de moralidade. Os pontos altos do livro, o início é empolgante, você nem vê as páginas passar aqui no começo, porque, como eu disse, a articulação dos conceitos da autora é muito interessante. São conceitos complexos, ou seja, eu já falei aqui que ela traz muitos autores filósofos, mas ao mesmo tempo a maneira com que ela traz esses conceitos e explica é bem tranquilo, bem de fácil entendimento e absorção, e o que deixa a leitura bem prazerosa, e parece que às vezes você nem está lendo um livro exatamente de filosofia, apesar de estar se tratando de assuntos filosóficos. É também um ótimo panorama da história do pensamento humano, o que torna a obra rápida de ser lida, mas ao mesmo tempo, como eu já disse, não é superficial, ela pontua bem as questões, ela só não aprofunda bem essas questões, mas ela é bem assertiva naquilo que ela escolhe para trazer aqui no livro, e ela serve, claro, de introdução ao tema do pensamento e da própria filosofia, de uma maneira geral. Tem só duas questões aqui para colocar, o que não torna a obra perfeita. Primeiro que no meio, eu acho que ela perde um pouquinho o fôlego criativo assim, da obra, porque ela não mais conecta os conceitos, os temas, mas ela vai só apresentando o que eu acho que perde um pouquinho do fôlego da obra, o que faz a obra parecer um pouquinho mais uma aula do que um bate-papo. E eu também acho que falta alguma coisa à obra. Não é que falta aprofundar onde ela já passou, sabe? Mas me parece que ela só é uma parte 1 e que falta a parte 2 para falar de pós-modernidade e das questões do pensamento que são muito mais contemporâneas e próximas de nós. Ou seja, eu acredito que tem questões muito atuais que precisam ser trabalhadas aqui ou num segundo volume. Mas de toda forma, eu indico muito a leitura desse livro para iniciantes, para pessoas que têm curiosidade com a filosofia, para pessoas que estão enferrujadas com a filosofia, que retoma várias questões importantes. Ou se você está aí querendo encontrar um livro que seja uma ponte para outros livros mais difíceis, esse é perfeito. Ele complementa bem também uma outra obra da autora sobre linguagem, se não me engano é Nietzsche, O Problema da Linguagem. E eu indico ele também como uma introdução para quem quer ler outros livros mais aprofundados sobre o tema, como por exemplo o Homo Sapiens do Yuval Harari, se não me engano é esse o nome. Então é isso, fica aqui essa indicação de leitura. Se você já leu esse livro, conhece a autora, tem algum questionamento para me fazer sobre esse livro, alguma coisa que você concorda ou discorda, se você quer perguntar um pouco mais sobre a obra, vamos conversar aqui embaixo na área dos comentários, então deixa aqui sua impressão, tanto sobre o vídeo quanto sobre o livro, se você conhece, e também sobre a autora. Não vá embora sem se inscrever no canal se você é novo por aqui, deixar o seu like e ativar o sininho das notificações se você ainda não fez isso, porque isso ajuda muito na divulgação do nosso conteúdo por aqui. Quer comprar o livro? Tem aqui embaixo também um link para você ir direto lá na Amazon e adquirir esse livro, que isso vai me ajudar muito, me dando uma pequena comissão e você não paga nada mais por isso. Por hoje é só, a gente se vê numa próxima e tchau, tchau!